Estamos no ar. Está entrando no ar nesse momento o jornal Bem Online desta sexta-feira, dia 7 de agosto de 2020. Então, desde já, muito obrigado a todos vocês que estão aqui conosco acompanhando nessa noite de sexta-feira, né? Noite de sexta-feira que é sempre bastante concorrido com as lojas, comércio em geral que tira o dia para fazer live de sorteio de brinde. Então, mesmo assim, agradecemos a todos vocês que estarão aí conosco acompanhando as notícias hoje. Hoje nós vamos falar sobre aquele caso relativamente espantoso, né, que aconteceu hoje em Balneário Camboriú, um assalto à mão armada em plena luz do dia. Também vamos falar sobre aqui a nossa cidade, a educação de Penha está pedindo ajuda aí aos pais. Tem os alunos, obviamente, matriculados na rede municipal de ensino, né? A gente já vai explicar o que seria essa ajuda. Também vamos falar sobre os bombeiros voluntários que fizeram um parto emergencial aqui na nossa região. Teremos a entrevista com o pré-candidato a prefeito de Penha, o Gustavo Machado, já então. E também vamos falar sobre Balneário Psarras, que está vivendo aí dias de trânsito truncado, né? Trânsito muito complicado, pontes fechadas. Então a prefeitura anunciou na tarde de hoje que a partir de amanhã uma das ruas lá vai ser liberada para poder abrir o tráfego em uma das pontes que estavam fechadas. Eram três pontes, então a gente já vai passar essa informação aqui para vocês. Também vamos pedir ajuda para uma moradora de Penha que está precisando fazer uma cirurgia. Então, em seguidinha aqui, a gente já vai trazer o caso dessa moça, certo? Então vamos aqui para nossa vinheta e já a gente começa então a transmissão do jornal de hoje. Vamos lá então, vamos cumprimentar primeiramente nossos amigos que estão aqui ao vivo com a gente. Está aqui o Arthur, a Roseli, o seu Anísio e a Simone, a Márcia, a Natalina Sanzon, José Silva, a Neuci, a Andréia Fabiano, Alex Zé, Alex Sou, também aí a Maria Isabel Camilo, quem mais? A Elisa Schaeffer, a Wanda Tisca. Bom, não entendi o comentário da Fabiana ali, você falou o nome de outro pré-candidato, desculpa se eu falei, mas é o Gustavo Machado que vai estar falando com a gente hoje. Eu falei outro nome? Meu Deus, me perdoe. Vamos lá então. Também aqui a Evonete, o Vilmar, o Lídio, a Josiane Manfrini. Cidade está lotada, está dizendo a Josiane, né? Vem final de semana e os nossos moradores das cidades vizinhas vêm para Penha. Em tempos de pandemia, muito, muito certo, né? Também está aí o Luiz Gustavo, o Sandro Renato. Quem mais? O Alexandre e Érica. Também o Dalton Félix, a Inaldi, a Alvina e o seu Reinaldo. O Sandro José, o João Batista, Ana Almeida, a Dulce, o Ronaldo João. A Lu Novaschi, a Sueli Pereira. Também a Geonisa Pelini. Vamos ver. A Margarete Pereira está ali reclamando da cidade lotada. Pelo jeito, vamos ter o final de semana daqueles, né? Também tem aí a Donzila. Então, boa noite. Lembrando que a gente deixa aqui um boa noite para quem está acompanhando com a gente ao vivo e deixa uma mensagem aí, né? Também a Júlia, a Elisa, a Laura, a Luciane, a Denise, o Celso, o João, a Lu Alves, André já tinha falado, tá aí o seu Gustavo Machado, então, que vai falar com a gente hoje. Eu falei o nome de outro candidato, hoje é sexta-feira, viu, André? Hoje tá tudo. A cidade está cheia, a culpa é da cidade está cheia. Então, também a Marlene, vamos ver o que mais aí. O Celso já tinha falado, também a Clotilde. Clotilde, a Dejair e o Ademir Coelho Cardoso, que acabou de chegar. Então vou curtir aqui o comentário do Ademir para não me perder depois. Vamos lá. Então agora a gente vai primeiramente falar do caso daquela moça, né, que eu citei agora há pouco, que ela está precisando de auxílio para fazer uma cirurgia. É o caso da Solange. Temos aqui imagem da Solange, mas vamos tirar aqui os nossos amigos primeiro. A Solange, em março, ela realizou a cirurgia já para retirada de um tumor, mas ela mora em Penha, né, e está agora pedindo ajuda para fazer uma nova cirurgia porque o tumor voltou. Ela tem dois tumores no fígado e um no útero e sofre aí dia após dia
com as hemorragias, né? Então ela está pedindo, realizou uma vaquinha virtual e está pedindo auxílio, né, para a população, para fazer essa cirurgia novamente para evitar que o pior tumor ali evolua para um câncer. Ela é mãe de dois meninos, um de 6 e outro de 2 aninhos, então criou essa vaquinha e está divulgando, né, para tentar arrecadar o valor e fazer a cirurgia o mais rápido possível. Então a Solange pede ajuda para quem puder, ela pede ajuda para poder voltar à vida normal, né? São palavras dela mesmo. Então, se você puder ajudar, ajude com qualquer valor, R$5, R$10, não precisa, né? O importante é que o montante vai fazer a diferença. Então, a gente tem o link dessa vaquinha, né, do site para fazer a doação, aqui na descrição dessa publicação. Então, quando terminar a transmissão do jornal, vocês podem clicar no link ali, dá para fazer a geração de um boleto, mesmo que seja somente de R$5 ou de R$10, doar com cartão de crédito, tem várias possibilidades de ajudar a moça aí, certo? Então, está passado aqui o recado da utilidade pública. Então, a gente vai agora, pelos próximos, por volta de 19, 20 minutos, ter essa conversa sobre a política 2020, né, com o Gustavo Machado, que é pré-candidato a prefeito nesse momento. Então vamos, sem mais prorrogações, vamos ao início da conversa que a gente já fez com o Gustavo, já gravou, né, e vamos exibi-la agora para todos vocês. Então, aguardem, né, que logo em seguida a gente passa para vocês então as notícias do dia, certo? Hoje estamos recebendo aqui então o pré-candidato à Prefeitura de Penha, o Gustavo Machado. Gustavo, seja muito bem-vindo, muito obrigado pelo teu aceite, né? O Gustavo que já está aí também em pré-campanha e conseguiu arrumar um tempinho aí para poder falar com a gente. Gustavo, seja muito bem-vindo então. Poxa, eu que agradeço, muito obrigado pela oportunidade, Alex, e a todas as pessoas que vão aí nos acompanhar. Só tenho a agradecer a oportunidade para que a gente possa falar um pouquinho sobre esse projeto que nós temos e que foi construído durante um bom tempo aí para a Penha. Então, ok, vamos repassar aqui rapidamente para o nosso público, né? Como a gente sempre lembra a cada uma das entrevistas com todos os pré-candidatos que estão sendo executadas, exibidas, né? É importante, primeiramente, respeitar então a honra da pessoa que está sendo entrevistada aqui, independente do partido ou ideia política dela, né? Essa frase eu cito a cada entrevista, porque há de primeiramente se ter o respeito, né? Independente de qualquer posição ideológica ou política nesse momento. Discutir sim, como eu sempre falo, com educação sempre, né? Então, graciosamente recebemos então aqui o Gustavo Machado, que é pré-candidato pelo partido PRTB, né, Gustavo? Então, repassando a regra básica aqui, só para a gente ser o mais democrático possível, o tempo de resposta para cada um dos pré-candidatos entrevistados aqui é de 1 minuto, né, com, claro, uma relevância para mais ou para menos, né, sem problema nenhum. E é muito rápido, é muito curto, obviamente, para citar cada uma dessas perguntas, né, as pastas tocadas nos assuntos aqui. Mas é só para dar uma pincelada rápida, de fato, para a pessoa conhecer um pouco mais aí do entrevistado, no caso hoje o Gustavo, e numa segunda oportunidade aí, quando a candidatura for oficializada, então a gente faz uma nova conversa de 30, 40 minutos, uma hora, o que for preciso, para explanar a fundo, porque a ideia é passar para a população o máximo possível, né, das propostas do pré-candidato. E a pergunta final, ela terá 2 minutos como tempo de resposta, certo? É um padrão para todos os pré-candidatos. E nesse momento que essa entrevista acontece, estamos entrando aí no mês de agosto, estamos na primeira semana de agosto de 2020, antecedendo já, nos aproximando cada vez mais das eleições municipais desse ano. Então, dessa forma, começamos agora a conversa, né? Não chega a ser uma entrevista, é mais um bate-papo, porque não há uma candidatura formal ainda, ele é um pré-candidato, assim como todos os demais, né? E vamos começar as perguntas, então. Gustavo, o que que o seu... Eu chamo de Gustavo, ele prefere o doutor Gustavo, porque o Gustavo é advogado, né? É isso aí, Gustavo. Então vamos lá. O que um possível governo teu, Gustavo, vai fazer para atrair os investidores? Né? A gente sempre cita a construção civil, que é um dos grandes pilares aí da economia nacional, e também empresas do mais variados ramos, aí, né? Visando sempre trazer oferta de emprego para a população de Penha.
É uma excelente pergunta, Alex, justamente porque é uma das coisas que a gente mais sofre aqui na nossa cidade. De primeiro momento, é importante dizer, né, que toda a nossa base, todo o nosso plano de governo que será apresentado vai ter uma lei, né, que é a Lei 11.079/2004, que é a Lei das Parcerias Público-Privada. Eu já ouvi outras pessoas falando sobre isso, mas me surpreendo com a falta de conhecimento técnico até sobre elas, sobre essa lei e como ela deve ser utilizada. Sem sombra de dúvidas, não tem como você não utilizar esse tipo de procedimento para você atrair um investidor aqui para a cidade. A construção civil é uma delas, claro que é, mas nós temos aqui algumas propostas, onde que nós temos 10 inicialmente, 10 propostas a quais a gente vai lançar e vai colocar para que toda a população venha a ter conhecimento sobre elas. Ok, temos aqui o tempo então. Vamos para a pergunta número 2. A questão da saúde, Gustavo, que é sempre um problema, né, para os municípios, principalmente de interior. Quais são os teus projetos? O que que você estima aí para saúde, para a pasta da saúde aqui do nosso município de Penha? Em primeiro momento, né, Alex, infelizmente é uma vergonha o que nós temos aqui, a questão dos salários do nosso funcionário público aqui, que é ligado ao nosso agente de saúde. Nós temos que equiparar, no mínimo, né, pelo menos o que está aqui na nossa região, os salários. Mas é claro que uma proposta principal é trazer um hospital regional, onde que nós já estamos em conversa com dois hospitais de Curitiba, para que eles venham se instalar e com uma condição, obviamente, que eles venham contratar profissionais da nossa cidade, inicialmente, e claro que eles venham fazer esse atendimento, tanto público quanto privado. Por isso, a nossa base de trazer os investidores, não só na área da construção civil, por exemplo, como na área do turismo, como na área da saúde, essa lei, que é a Lei 11.079 de 2004, que são as parcerias público-privado. Uma delas, em relação à saúde, é essa. Certo, ok. Cravou o tempo, então, aqui de 60 segundos. Vamos para a terceira pergunta. Também uma coisa, né, um quesito muito importante para a população de um modo geral, que é a educação, né, Gustavo de Penha. Qual que é a tua visão aí para o progresso, para o desenvolvimento da pasta? Bom, inicialmente a gente vê uma falsa situação que é jogada à nossa população em relação à questão da educação. Nós temos índices que demonstram que muito se fala que a educação evoluiu e ela não evoluiu praticamente nada, né? Mas nós vamos trazer aqui, temos uma parceria muito forte com algumas universidades para cursos de aperfeiçoamento, cursos técnicos ligados diretamente à área de turismo, principalmente, né, para que a gente consiga profissionalizar, principalmente o que quando a gente fala na questão do comércio, nas pousadas e hotéis a quais a gente tem aqui, bares e restaurantes. Esse é o nosso objetivo, inicialmente, na educação, é trazer essas faculdades, essas universidades que promovam cursos técnicos, né, com essa parceria público-privada, para que a gente possa profissionalizar o nosso jovem, né, aquele que está indo ao mercado de trabalho, para que ele tenha a maior condição técnica de chegar até lá e conquistar seu emprego. Ok, temos o tempo expirado, então vamos para a próxima pergunta. A questão da agricultura e da pesca em Penha, né, já que Penha é a capital nacional da maricultura, o que que a pesca e a agricultura elas têm aí na tua concepção de plano, você enquanto pré-candidato ainda, para incentivo, para benefício, de um modo geral, dentro desse segmento aí, né? O incentivo aos agricultores, aos pescadores, enfim. Veja, semana passada até eu estava conversando com um cliente meu aqui, onde que conseguimos um resultado positivo para ele. Ele é um dos maiores produtores de marisco aqui da nossa cidade de Penha. Nossa proposta são as cooperativas. Faz umas 3 semanas eu viajei o estado pela questão do partido, uma vez que sou presidente estadual do PRTB, e conversei com o prefeito de Chapecó, o prefeito Luciano Bulimon. É onde que ele disse que se hoje aquela região é considerada a região que mais vende proteína para o mundo,
foi decorrendo das cooperativas. Sei que nós temos uma cooperativa relacionada à questão da maricultura, mas ainda é uma cooperativa que precisa melhorar muito. Então, dentro do nosso plano de governo, será feito duas cooperativas, uma relacionada à pesca e outra relacionada à questão da maricultura. Mas não só criá-las, e sim dar o suporte, potencializar com que essa cooperativa, sim, faça com que o nosso pescador, o nosso agricultor, né, que cultiva o marisco, possa ter rentabilidade, possa ter sustentabilidade e possa ter segurança na venda do seu produto. E vamos para a pergunta número 5, então, a quinta pergunta das 10 no total, seria a respeito de assistência social, né? Conselho Tutelar, programas sociais, enfim. Qual que é a tua opinião a respeito de assistencialismo, defesa de minorias, tudo que envolve essa pasta, então, da assistência social? Olha, Alex, eu sou especialista na área eu trabalho como advogado na área de regularização fundiária. Regularização fundiária é algo que é extremamente amplo, né? Não está ligado apenas à questão específica urbanística, e sim na questão na sua parte social, na sua parte econômica. PEN ainda possui inúmeras áreas irregulares, onde que as pessoas não têm a sua escritura pública, não têm ainda o acesso ao seu posto de saúde, ela não tem ainda, a acessibilidade é péssima. Então, quando você vem com um plano de regularização fundiária, você vai atingir e atacar todo esse público, não só apenas na questão de moradia, mas na questão de moradia e habitação, mas também na questão que vem econômica, saúde, na questão educacional daquela região. E nós temos inúmeras áreas que poderiam, sim, já ter sido decretadas zonas especiais de interesse social, para que isso viesse a mudar. Ok. Concluído o tempo aqui, então, vamos falar agora sobre transparência, né? Algo também extremamente importante. Como é que vai ser tratada, Gustavo, né, enquanto hoje pré-candidato, é importante frisar isso sempre, mas no possível governo dele, a gente gostaria de saber do Gustavo como é que vai ser tratada a transparência, então, a questão da abertura de dados e informações em geral para a população, né? Algo assim, de repente, até além do que já existe hoje de lei a nível nacional, a nível estadual, ou até as próprias leis municipais que já existem, né? O que ele estima para ampliar ainda mais a situação da transparência? Bom, em primeiro momento, se vir aí a população e eu vir a ser eleito, né, Alex, sem sombra de dúvida, eu vou iremos contratar duas empresas para fazer auditoria no nosso município. Nós temos que mostrar realmente como é que estão as contas públicas à população. Esse vai ser o primeiro passo, né? O segundo passo vai ser nós mudarmos completamente essa questão desse portal da transparência, que ninguém entende nada. Nenhum contador entende o que está dentro daquele portal da transparência. É um absurdo o que está ali. Nenhum advogado, dificilmente, imagine se um técnico não consegue fazer a leitura das contas públicas, haja lá um cidadão que não tem esse conhecimento técnico. Então, nós vamos mudar completamente isso, aonde que nós iremos prestar contas anualmente à nossa população, onde que ela vai ter acesso de forma fácil, de forma limpa, e que as pessoas consigam entender realmente o que está se gastando e o que está sendo recebido. Ok, então, respondido aí a sexta pergunta, vamos para a sétima, então, sobre uma das maiores dores de cabeça da nossa população no momento, que é a situação da falta de água na cidade, né? Não é só nesse momento, infelizmente, é uma questão de anos, né? Mas como eu sempre peço aqui para os pré-candidatos, não adianta nesse momento a gente estar entrando em detalhes de gestões anteriores, etc., para que a gente possa usar esse tempo curto para falar sobre o projeto deles, né? Então, independente de quem seja o pai da criança, né? Como é que você vai tratar daqui para frente essa questão? Porque nesse momento está judicializado, é uma queda de braço entre a atual gestão, entre a prefeitura e a justiça. Então, eu gostaria de saber se você pretende seguir nessa linha, né,
aguardar pela justiça, pura e simplesmente, ou se você pretende abraçar essa causa de alguma forma, tentar encerrar ou para romper ou para continuar, né, esse trabalho em equipe, mas botar água na torneira da população, acabar com essa falta de água. Eu sempre cito aqui uma questão, que é, por exemplo, a compra da água que vem lá do rio Luiz Alves. É responsabilidade da Águas de Penha ou da prefeitura, mas está judicializado. Você aguardaria ou você, de repente, ia colocar a tua equipe a campo, iam lá fazer, então, o fechamento, a contratação, a compra dessa água, independente de estar judicializado ou não? Ou esperaria? Qual é a tua posição? O que aconteceria num possível governo do Gustavo? Bom, em primeiro momento, Alex, é importante salientar que isso é uma quebra de braço vencida já, né? O município sabe que não pode ganhar. É uma ilusão isso que o prefeito Aquiles colocou. Ele tentou colocar isso na cabeça da população. Isso é uma tremenda ilusão. Basta você fazer a leitura do contrato. É uma leitura simples, fácil. Não precisa ser um advogado para você entender que você não tem como fazer uma quebra de contrato. E depende diretamente, obviamente, depende diretamente de uma ação, que é de uma LPA, que é uma licença prévia ambiental, para que possa ser feita todas essas ações por parte da concessionária. E é claro, e é óbvio, e no momento que você faz a tua parte, como Poder Executivo, município, e a concessionária não vier a fazer, você aí sim pode rescindir o contrato. Mas enquanto você não fizer a tua parte, como é que você vai solicitar e vai exigir a quebra do contrato? É uma tremenda ilusão que foi colocada, implantada para os munícipes, que é impossível você fazer a quebra desse contrato. E botar água na torneira da população é você nada mais, nada menos do que fazer esse contrato valer dentro do que ele está ali e foi assinado. Ok, concluído então o prazo. A gente está vendo que está passando alguns segundos aqui do além do prazo, mas obviamente, né, nada exagerado, então ninguém tem direito a ficar chateado aí comigo, porque eu estou sendo o mais democrático possível, né? Vamos levar adiante aqui então para a nossa penúltima pergunta. Na verdade, antepenúltima, seria a pergunta número 8. Gustavo, a gente gostaria de saber sobre as tuas conexões, né? Você tem conexões com governos, o governo estadual, você tem conexões com a Câmara Estadual de Deputados, a Câmara Federal, os senadores, para ajudar quando a gente precisar de verbas aqui na cidade, né, para infraestrutura, para saúde, enfim. Né, como houve esse ano aí na situação da pandemia, houve a necessidade de mais dinheiro, e se o governo municipal não tem essas conexões, ele não consegue arrecadar, né, ganhar aí verbas, e, enfim. Então, como é que é a tua relação com governos, né, estadual, federal, com as outras, com as demais esferas? Bom, em primeiro momento é importante deixar bem claro, o PRTB é o partido do vice-presidente general Milton Mourão, né, onde nós estamos ligados diretamente ao governo federal. Algumas pessoas já me questionaram sobre qual é a minha relação com o governo federal. No mês que vem faremos um vídeo onde é que o próprio vice-presidente da República estará ao meu lado falando sobre essa relação governo federal e Penha. Então, se isso já é uma grande demonstração de que teremos uma porta aberta no governo federal, sem sombra de dúvida, né? E, obviamente, estamos ligados diretamente ao presidente Jair Bolsonaro. Bom, então, PRTB sendo o partido do vice-presidente da República e a prefeitura, o prefeito eleito sendo do PRTB, nós temos, obviamente, uma porta abertíssima dentro do governo federal. Tá certo. Agora, então, a penúltima pergunta, né, seria sobre turismo, Gustavo, que é o nosso problema, né, também. São todos os problemas que eu citei aqui, mas o turismo, né, a gente tem essa tendência toda da natureza, do próprio acolhimento do Parque Beto Carreiro World, e precisa muito de atenção nessa pasta, né? Então, falando aqui com relação à porcentagem, vamos dizer dessa forma, ou níveis, qual vai ser o nível de atenção que o teu governo, possível governo do agora pré-candidato Gustavo Machado, viria a dar para a pasta do turismo na cidade de Penha? Total, né? Nós temos, na verdade, se você for olhar,
Nós temos duas propostas muito fortes ligadas ao turismo, onde que nós iremos apresentar. Pena que o tempo é curto, mas são duas propostas muito fortes ligadas ao turismo, onde que nós vamos, sem sombra de dúvida, fomentar emprego e, obviamente, gerar renda. E isso vai refletir na saúde, educação, habitação, enfim, toda aquela parte social que a gente tinha comentado. O turismo, se nós vivemos em uma cidade turística, né, onde que nós temos aí praticamente 2 milhões de pessoas por ano vindo à nossa cidade, visitar a nossa cidade, e muitos acham ainda que o Beto Carreiro em Balneário Camboriú, é uma vergonha em todos esses anos a gente não ter consolidado essa cidade como uma referência nacional ou internacional. É uma tremenda de uma vergonha, de não só dessa gestão, mas das gestões anteriores, uma tremenda incompetência de não ter feito dessa cidade um dos grandes centros turísticos a nível nacional e internacional. Ok, tempo cravado aí na nona pergunta. Agora vamos para a última, a décima pergunta, então, que não necessariamente é uma pergunta, né? É mais um pedido de que ele explane, de que ele fale mais sobre a pessoa, Gustavo Machado, o profissional Gustavo Machado, o pré-candidato e o possível prefeito da cidade de Penha. Por que que a população, Gustavo, deve confiar a você o cargo aí, né, o cargo máximo do executivo da cidade de Penha, confiar a você, então, o cargo de prefeito municipal? 2 minutos, então. Bom, vamos lá. Em primeiro momento, é importante deixar claro, né, a questão de que eu também nunca não caí de paraquedas ou não sou nenhum aventureiro, né, ou mesmo um forasteiro, como já ouvi, né? Meu nome é Gustavo Machado, sou advogado, casado com a Andréia Fabiano Santos Machado, temos dois filhos, um filho e uma filha, né? Onde que a família da minha esposa está aqui já há mais de 40 anos, aqui em Penha. Já fui candidato a vereadora, candidato a deputado federal, mas nunca exerci nenhum cargo político e nunca precisei sobreviver da política. Sempre sobrevivi da minha profissão como advogado. Já foi me ofertado cargos políticos, cargos públicos, eu nunca aceitei. Estou há muitos anos na política e vejo que nós precisamos de uma mudança, nós precisamos de uma renovação, né? Nós temos estamos hoje num partido de 26 anos, onde que não possui uma mácula sequer, quer dizer, nunca foi citado num mensalão, nunca foi citado uma lava-jato, um partido 100% limpo, e com duas grandes referências, nosso presidente fundador, Levi Fidelix, e nosso vice-presidente, general Milton Mourão. Um partido que realmente pode se falar que é um partido de direita. Todos os outros, a gente tem que ficar o pé atrás. Mas o PRTB é um partido de direita, um partido conservador, onde que tem as suas três palavras, como Deus, Pátria e Família, como seu slogan principal. Vejo que nós temos um potencial enorme, gigantesco, mas nós vivemos em um antagonismo aqui em Penha. Parece que nós estamos em uma cidade extremamente do interior, com todo respeito às cidades do interior. Mas nós estamos anos-luz atrás de cidades bem menores que nós e estão muito mais desenvolvidas. Nós precisamos de progresso. E para nós chegarmos ao progresso, nós precisamos de mudança e renovação. Então, é por isso que nós estamos aí com esse projeto e nós estaremos aí participando das eleições de 2020. Ok, tempo concluído então. Então, eram essas as 10 perguntas para o pré-candidato Gustavo Machado, né? Então, a gente agradece mais uma vez, Gustavo, pela tua disponibilidade, né? Como eu falei no início, não está fácil arrumar tempo aí no meio dessa pré-candidatura, muitas conversas, muito diálogo com a comunidade, né, com os parceiros aí. Então, conseguiu tirar aí um tempinho aí de 20, 20 e poucos minutos para a gente estar conversando. Obrigado, Gustavo. Se quiseres encerrar conversando de repente com o nosso público, do público do PEN Online, fique à vontade. Oh, legal. Eu só tenho a agradecer o espaço. Eu entendo que você está fazendo um trabalho fantástico, abrindo o espaço e mostrando realmente quem são os pré-candidatos, pessoas capazes para que possam estar na gestão e gerindo a nossa cidade, estando no comando da nossa cidade. Então, eu só tenho que agradecer a todo o teu público, a todas as pessoas que estão nos assistindo e a todos os penhenses. Tenho certeza que eles saberão, nessas eleições, votarem como souberam votar em 2018 e agora em 2020 vão votar novamente. Então,
da forma correta. Então, eu tenho muito a agradecer a essa oportunidade, agradecer à minha família, né? Eu sempre digo isso, minha esposa sempre ao meu lado, minha família sempre ao lado, ao próprio PRTB, e quero agradecer novamente a você aí, Alex. Parabéns pelo trabalho e obrigado pela oportunidade. Valeu, a gente que agradece então. E a gente se despede agora do Gustavo e seguimos com as notícias do dia aqui no Jornal PEN Online. Ok, estamos de volta então. Agradecemos aqui ao Gustavo Machado, que falou aí com a gente então. Também a esposa dele, a Andrea, né? Também ao Lugero, ao Celso, aos parceiros dele aí nessa caminhada. E a todos que acompanharam, né, a conversa com o Gustavo então. Na segunda-feira nós teremos a conversa com o ex-prefeito e agora pré-candidato Evandro dos Navegantes, né? E assim daremos sequência durante a semana. Na terça-feira teremos a conversa com o Milton Fonseca, também pré-candidato, e assim vamos dar sequência até conversar com todos os pré-candidatos, certo? Então vamos agora, vamos dar primeiro aqui um, rapidamente, antes de ir para as notícias do dia, vamos dar um alô aqui para os nossos amigos que estiveram com a gente, que chegaram, bom, aí acabou tendo muita mensagem ali e saiu o nome de todo mundo praticamente que foi chegando, né? Dá para pegar aqui o Agenor, que chegou, a Júlia Ferreira, a Martinha, deixa eu ver quem mais aqui. O pessoal que fez pergunta durante a transmissão, eu já tinha falado, mas eu, né, repito aqui, ela não é ao vivo, né, não tem como fazer uma transmissão com tantos pré-candidatos ao vivo todos os dias, né, dia após dia, então a gente faz antecipadamente, mas do jeitinho que é gravado, vai para o ar, entende? Sem edição nenhuma, sem nada. Então... o pessoal que fez comentário ali, tá? Essa explicação por não estar perguntando, transmitindo a pergunta de vocês, tá? Também ali eu falei da Martinha, quem mais aqui? A Marli Pertussati, parece que chegou aí quando já estava andando. A Maurina, o seu Osni. Quem mais? O Marlon Thiago também. A Marlene Fiber Amorim. A Luzenir. Luzenir também chegou por aí. Vamos ver, quem mais aqui? Cristiano Romão. Seu Werner Lott também, Eloá Falcão, quem mais? O Arcídio Virgílio, vamos lá, a Jo Lemos também está por aí, seja bem-vinda, Jo, o Giovanni Ferreira, o Lugero, já estamos em tratativa aí, né, Lugero, para conversar com esse pessoal aí, juntar todo mundo. O debate, ele já está marcado, né, já conversei com o Gustavo, debate com os prefeitos que ficarem, né, confirmados aí a candidatura, vai ser no dia 11 de novembro, o debate então com todos os candidatos, né, que por enquanto estão todos em pré-candidatura, né, mas os que ficarem de fato com a candidatura confirmada estarão reunidos com a gente no dia 11 de novembro, né, será aí o primeiro debate da história de Penha com todos os candidatos juntos. Vamos ver aqui quem mais então. Só para a gente concluir aqui os boa noites, também está aí a Sueli Pereira, quem mais chegou depois, quem mais, a Regiane Capraro, a Anne Lennox, a Ademir Capistrano, a Dona Regina Firmino, o Roberto Schmidt também está aí, e quem mais, a Cláudio Moretti, acabou, vamos curtir aqui então o comentário da Jo para lembrar depois até onde eu fui, e vamos para as informações de hoje então. Vamos trazer uma informação hoje de fora do nosso padrão aqui, né? Vamos até Balneário Camboriú, mas porque foi um fato inusitado demais, né? Esse assalto que ocorreu na Avenida Brasil de Balneário Camboriú hoje em uma sinaleira, em plena luz do dia, né? Um pseudo motoboy ali com uma arma assaltou, né, um motorista dessa BMW ali, ainda quase acertou aquela senhora de bicicleta lá e entrou contramão na rua. Logo após essa entrada na rua, ele conseguiu fazer ali umas manobras e parou numa rua e trocou de roupa. E até o momento a gente não tem informações aqui da prisão dele, né? Mas vamos trazer essa informação durante o final de semana nas redes sociais aí do PEN Online. O pessoal que está perguntando aí qual é o próximo entrevistado, vai ser o ex-prefeito Evandro, na segunda-feira, por volta de 8 horas da noite também, tá? E essa fotinho que vocês estão vendo aí... é de um parto emergencial que foi realizado pelos bombeiros voluntários de Barra Velha. Eles foram chamados, então, para atender a essa ocorrência, né, de um parto emergencial, de uma apressadinha que não queria chegar
ao hospital ela queria nascer antes, então ela acabou nascendo aí na casa da família, pela mão dos bombeiros então, né? Mãe e o bebê suportaram muito bem ao procedimento e passavam bem, foram encaminhados aí para o hospital, mas o parto acabou acontecendo, o parto da pequena Alice acabou acontecendo então pela mão dos bombeiros, né? Parabéns então ao trabalho dos bombeiros e aos pais pelo nascimento, pela chegada da pequena Alice, né? Agora a gente vai falar, vamos voltar para a Penha então. O ensino escolar é uma das principais vítimas dessa pandemia que vivemos aí no momento, né? E abala todo o mundo atualmente. Em Penha, obviamente, não é diferente. Para as crianças para que elas não percam o ano escolar, a Secretaria da Educação de Penha tem implantado diversas iniciativas, como a plataforma Educa Penha, a biblioteca digital também, o Positivo On e as videoaulas, né, com o objetivo de que, mesmo em isolamento, as crianças não percam as aulas e continuem estudando. Então, no entanto, para que essas ações consigam ser fundamentadas e realizadas, né, a secretária de Educação de Penha, a Deise de Souza, ela diz que os pais e responsáveis que conseguem garantir que os alunos acompanhem de fato as aulas digitais, façam exercícios propostos, né? Então eles são responsáveis pelo bom desenvolvimento de suas crianças, né? Desses alunos, durante essa nova realidade que estamos vivendo, né? Então, quando eles não participam, a criança, via de regra, tem maior dificuldade na hora de entregar aí as atividades, né, os testes. Então, a Secretaria de Educação de Penha faz esse chamado para que os pais entrem em contato com as escolas, né, para que eles estejam envolvidos e também tirem dúvidas com os professores. Para isso, foi criado uma série de grupos de WhatsApp, um grupo para cada escola da Rede Municipal de Ensino de Penha, né? Então, lá não são passadas apenas as matérias, tá? São informações, por exemplo, sobre a distribuição do kit alimentação, quando vai ter nova videoaula, enfim, várias novidades, né? Várias informações. Aí a secretária de Educação de Penha, ela divulgou então essa lista. Eu vou colocar aqui na tela, obviamente é uma lista muito extensa e os números ficam minúsculos, mas só para embasar um pouco aqui a nossa informação. Você aí, pai e mãe, responsável por um aluno da rede municipal que ainda não estiver em um dos grupos de WhatsApp da escola dos seus filhos, entrem no nosso portal de notícias, penhaonline.com, que lá tem essa relação completa, tá, com todas as escolas e todos os números de WhatsApp de cada um desses grupos, certo? Então, é muito importante, façam essa ação, esse pequeno gesto, que tem uma valia muito grande para o futuro, para o desenvolvimento de seus filhos, certo? Então, nosso site penhaonline.com, é só você entrar lá, vá até a matéria, vou colocar não precisa colocar o link aqui, é muito fácil, né? E lá vai ter a matéria correspondente a este assunto, certo? Agora a gente vai até Balneário Psarcho para trazer aqui uma informação de utilidade pública. Essa rua que vocês estão vendo, ela é a rua 700, né? A rua Alexandre Guilherme Figueiredo, que vai desde a ponte sobre o rio Psarras até o cruzamento com a avenida Nereu Ramos. Ela recebeu ao longo dessa semana essa pavimentação que a gente vê aí. Agora vai finalmente ser liberada na manhã de amanhã, né? Atualmente, então, esse trecho estava interditado, o trecho que vai daquele posto de combustível na localidade ali, que é popularmente conhecido como Furados, né? E acabou acarretando aí um grande problema de mobilidade na cidade de Balneário Psarcho nessa última semana, haja vista que a ponte principal, uma divisa entre as duas cidades, né, Penha e Balneário Psarcho, estava interditada por causa das obras. A ponte lá do Nossa Senhora da Paz também, e foram fazer a obra junto ali, né? Então, é incrível, mas pelo menos essa via está liberada agora, certo? Então fica aí a informação de utilidade pública para quem não acompanha aí a assessoria da prefeitura, que eles passaram essa informação para a gente. Amanhã estará liberada e vocês, moradores de Balneário Psarcho, ou até mesmo aqui da nossa cidade de Penha, que precisariam até lá, já estará o trânsito ok ali por essa rua, certo? Então vamos agora trazer as informações aqui sobre a pandemia, né? A Secretaria de Saúde de Penha confirmou hoje mais 20 casos. São 6 moradores do centro, 4 do Gravatá, 4 do Mariscal, 2 de Armação, 2 moradores da Santa Lídia também, 1 morador do São Cristóvão,
e um morador do bairro Nossa Senhora de Fátima. Também foram confirmados mais 11 pacientes recuperados, né? Até agora, então, Penha já registrou 642 moradores com o vírus, né? Desde o início da pandemia, são 606 pacientes considerados curados já, e 13, infelizmente, que vieram a óbito. E são ainda 24 casos suspeitos que as pessoas estão aguardando resultado dos exames. Balneário Bissarras, eu acabei de receber aqui a informação da assessoria de imprensa via Wellington. Ele mandou para a gente aqui, então, são 11, acabou de sair essa informação, são 11 os casos novos na data de hoje em Balneário Bissarras. Balneário Bissarras agora totaliza 626 casos confirmados, né? Sendo que 502 desses pacientes já são considerados curados, o restante está em tratamento e também teve 5 óbitos. Me perdoem, eu não averiguei essa informação, mas foram 5 óbitos. Tem aqui 6 óbitos em Balneário Bissarras, né? Já na nossa outra cidade vizinha aqui, Navegantes, foram 21 os novos casos hoje, sendo 7 homens, 10 mulheres e 4 criancinhas com idade entre 4 mesinhos e 14 anos, né? É uma informação lamentável no meio dessas demais informações lamentáveis aí sobre a pandemia. As pessoas não se cuidam e transmitem para as criancinhas dentro de casa, né? O Navegantes também teve hoje, infelizmente, a 34ª morte por causa da doença. Era um morador do Gravatá, tinha apenas 62 anos. Ele estava internado no hospital de Navegantes. Então, o total de pessoas infectadas em Navegantes chega agora a 1.894. São ainda 520 pessoas em tratamentos, e se tratando em isolamento social, né? E 16 casos mais graves, onde as pessoas estão internadas em UTIs. A cidade também teve 34 óbitos, então, como eu falei agora há pouquinho. Já em Barra Velha, foram hoje 39 casos novos, né? Ao todo, já são agora em Barra Velha também 636 casos confirmados da doença, né? Barra Velha, que sempre foi a cidade que menos casos teve de toda a nossa região, acabou de ultrapassar, inclusive, Balneário Bissarras, né? Balneário Bissarras sempre esteve com os números elevados e agora Barra Velha vem numa crescente muito grande e está prestes a ultrapassar, inclusive, a nossa cidade de Penha aqui. Desses 636 casos em Barra Velha, 247 pessoas estão em tratamento ainda e 145 casos suspeitos também, bastante coisa, né? Aguardam resultados dos exames. Lá na região de Barra Velha, né, Balneário Barra do Sul, chegou hoje a 321 casos, e Ilhota, aqui mais próximo da gente, chegou hoje a 443 casos confirmados. Já Balneário Camboriú registrou hoje 69 casos e passou aí a marca de 5 mil, chegou a 5.125 casos registrados, com mais um óbito, chegou a 54. Já o estado de Santa Catarina teve, nas últimas 24 horas, praticamente 3 mil novos casos, ultrapassou a barreira dos 100 mil casos, né, o estado de Santa Catarina, chegando aí a 101.582 moradores de Santa Catarina que já se infectaram pelo vírus desde o início da pandemia, além dos 43 mortos também nesta sexta-feira por causa da doença, certo? Então, eram essas as notícias de hoje. Na noite de amanhã, 8 horas amanhã, sábado mesmo, nós teremos uma entrevista com o secretário de Turismo de Penha, o Kleber Newman, que vai estar lançando aqui com a gente as novas medidas do turismo de Penha, né? Para o período aí pós-pandemia, principalmente. Mas ele vai estar lançando aqui o pacote de ações. Então, eu convido todos vocês a estarem conosco aqui amanhã, 8 horas da noite, para uma conversa também descontraída, aí um bate-papo rápido, mas onde a gente vai trazer para vocês, né, imagens, uma ilustração do que vai ser cada uma das ações que estão por vir, né? Então, convido a vocês, mesmo sabendo que é sábado, todo mundo quer dar uma descansada, mas em meio à pandemia, né, a gente não pode sair, não pode, então, convido quem quiser aproveitar e estar conosco aqui na noite de amanhã, traremos essa entrevista então, certo? Ela está programada, está tudo combinadinho,
Pode ser que dê algo errado, mas a princípio está tudo certo entre eu e o convidado para que a gente tenha essa veiculação na noite de amanhã, beleza? Então, muito obrigado a todos vocês aí por terem acompanhado a gente durante essa semana de novo, né? A todas as entrevistas com todos os pré-candidatos, a gente continua na semana que vem. Então, como eu já falei aqui antes, com o ex-prefeito Evandro dos Navegantes, e na terça teremos a continuidade, né, com os demais pré-candidatos a prefeito de Penha, dessas eleições 2020, certo? Então, tenham todos vocês um ótimo final de semana e a gente volta amanhã, né? Se caso der algum problema, a gente avisa nas nossas redes sociais, mas se não, 8 horas da noite estaremos aqui para trazer as informações desse lançamento do turismo de Penha. Grande abraço e até amanhã, então. E o jornal Penha Online volta na segunda-feira, 8 horas da noite. Um grande abraço!